Olá, voltamos ao vivo a Betim, Minas Gerais, onde a presidenta Dilma Rousseff inaugura daqui a pouco um centro de educação infantil e entrega de apartamentos a mais de 1.000 famílias. A repórter Daniela Almeida acompanha a presidenta Dilma Rousseff e tem as informações. Daniela. Olá, Renata. Na segunda parte da visita da presidenta Dilma Rousseff a Betim, município mineiro que fica próximo a Belo Horizonte, a presidenta vai fazer a entrega das chaves dos apartamentos de 3 residenciais. São eles: Parque das Palmeiras 1 e 2 e também Baviera, pelo programa Minha Casa Minha Vida. Ao todo, 1.160 famílias vão ser beneficiadas por essa iniciativa. A expectativa é que até o fim deste ano, 2.396 famílias sejam contempladas pelo programa federal. Neste processo de escolha das pessoas que vão morar nestes apartamentos do programa Minha Casa Minha Vida, tem preferência idosos e também pessoas com deficiência. A Prefeitura de Betim assinou no fim do ano passado a adesão ao programa Minha Casa Minha Vida na segunda fase e as obras devem começar até dezembro deste ano. Renata. Obrigada, Daniela. Lembrando então que a TVN BR vai transmitir ao vivo a participação da presidenta Dilma Rousseff na cerimônia de inauguração do Centro de Educação Infantil e de Conjuntos Habitacionais em Betim, Minas Gerais. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.